Chocolate branco é muito bom, né? Isso aqui é um milho ovinho. Camadinha abrindo. Tem crocância, mano. A divisão tá exatamente perfeita. Posso comer? Esse seria o último do meu ranking. Achei. Peraí, eu acho que não vem nada dentro. Amendoim. Páscoa. Top. Recheado, hein? Ovão de Páscoa gigante. Ele me surpreendeu. Bom dia, Sunshine! Hoje é um dia incrível, dia de quebra de dieta. Estou 3 meses sem doce, pra quê? Pra comer chocolate na Páscoa. A maior Páscoa do mundo chegou. E eu não pude deixar de comprar todos os ovos de Páscoa. Todos os meus favoritos, no caso. E eu quero fazer uma batalha. Que time que você é, Vinhais? Sonho de valsa ou ouro branco? Ouro branco. Ouro, cara, foi rápido, hein, cara? É, pô. Tripla camada, já comeu? Aqueles não. Que vem com recheio dentro? Nunca. Mãe, já comeu ovo de Páscoa com chocolate dentro? Ainda não, vou comer hoje. Ah, hoje vai ter Vandinha com vocês comendo os ovos de Páscoa do app da Americanas. Uma das coisas maravilhosas que aconteceu na nossa vida é criarem apps. Por quê? Pô, tu pede aqui com frete grátis. Eu mesmo não saio mais de casa pra ir em mercado nenhum. Eu vou na seção de mercado e faço a compra aqui, sem pressa, obviamente, já se prepara pro que tá acabando. E compro tudo em app. Temos aqui o ovo de Páscoa favoritos 560 gramas, que vem todos juntos. Olha que da hora. Vem o 5 Star, diamante negro, laca, sonho de valsa, ouro de branco e bis. Incrível. Esse daqui é os que eu quero provar muito, que eu nunca comi, que é tripla camada avelã. Você coloca aqui, olha isso aqui. Cara, isso aqui é absurdo. Que delícia. Ah, esse daqui já veio, ó. Cheesecake com monós. Será que é bom ovo de cheesecake? Não sei, cara. Biscoito na casca. Será que o biscoito vem crocante? Sonho de valsa, laca e o de brinquedinho aqui, que eu achei maneiro, da PlayStation. E é um negocinho que eu tô precisando, que é esse porta aqui. Porta-treco, porta-lápis, porta-anotações. Eu tô usando um copo. Vamos pedir todos esses ovos e aguardar. Americanas. Olha quem chegou pra gente. Se você não tem o app da Americanas, que tem um QR Code. Mas também, se você quiser, você pode pedir na loja ou você pode ir no site. Ô mãe, você viu quem que notou a gente? Quem? Americanas. Uhul! Nossa, isso aqui é absurdo, meu irmão. Quem que você acha que ganha esse trio aqui? Avelã, cheesecake ou tripla camada de Oreo? Oreo. Tá confiante no Oreo, hein? Laca versus diamante negro. Vamos começar com chocolate branco. Vem com seu lacinho, embalagenzinha, 175, 176. Diamante negro já tá disparando ali já. Aí, ó. Uma grama a mais. Vamos abrir aqui. O cheiro que já vem do chocolate é lindo. Olha que coisa maravilhosa. Abre, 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 abre. Ih, vem mesmo! Caraca, esses mini ovinhos são deliciosos. Eles vêm recheado, não vem? Ou eles vêm recheado, ou eles vêm inteiramente maciço. Abre aí, ó. Quer ver? Esse aqui, no caso, veio com a parte de dentro mais maciço, ó. A metade. Nossa. Chocolate branco é muito bom, né? Demais, pra mim eu prefiro. Quer um pedacinho? Quero. Pra você. O chocolate é uma das coisas mais belas do mundo. Ele vem inteiriço assim. Eu acho mais gostoso que na barra de chocolate. Ele lisinho, derrete na tua língua. Parece que é mais fininho, né? Nossa, é muito bom. O diamante negro, será que ganha? O diamante negro é bom, você deixa ele pra depois, entendeu? Gruda no seu dente e você come mais tarde. Tô curioso pra ver todo o interior dos ovos. O que que vem de brinde? Ah, esse aqui provavelmente vai ser o ovinho. Chocolate branco, você sente maior o gosto da gordura, o que é maravilhoso. Porque a intenção de você comer um chocolate é você comer uma coisa forte, com açúcar gostoso. Diamante negro. O diamante negro, ele é o leite, né? É o leite com os floquinhos de diamante. Olha que delícia. Vamos ver o que tem dentro. Esse é o ovinho de diamante negro. Ah, moleque. Ah, ele não parece... De diamante negro, ó. Se liga. Eu esperava uns cristalzinhos aqui fora, sabe? Vamos ver quebrando ele aqui, ó. Se a gente ver por dentro os cristalzinhos dele. Deu pra ver os cristalzinhos? Deu. Deu mesmo? Uhum. Tá bem pequenininho, mas tá indo, tá? Ah, tá aqui. É, não sei se o pessoal do vídeo tá vendo, ó. É bem pequenininho. Tá dando pra focar? Tá. Ah, dá pra ver bem pequenininho. Bem pequenininho os cristalzinhos. Mini ovo. O diamante negro, ele dá uma experiência diferente, né? Por causa dos crocantes. O diamante negro eu achei melhor do que o chocolate branco laca. Ó. Isso aqui é um mini ovinho. Em um ovo, o laca fica com uma textura diferente do que a barra. O diamante negro, ele por ser o crocantezinho tudo, a experiência chega
chega a ser meio parecido, ó. Eu iria de laca entre os dois. Você vai experimentar? Bora, cadê? Eu quero o ovinho. Cara. Cara, ele é o único que tem, ó. Esse daqui não tem. Uhum. Tem uns arabescos, né? É, ele tem as camadinhas fofas. Laca ou diamante negro? Laca. Por quê? Eu prefiro mais chocolate branco. Eu gosto mais de ao leite, porém o do laca tá muito mais saboroso. A textura dele ajuda muito no sabor. Agora briga de gigante. Ouro branco ou sonho de valsa? Ouro branco já vem com seus 359 gramas. Então por 8 gramas, continuamos com o sonho de valsa, né? Vamos começar com ele. Bora. E sabe o que vai vir dentro, né? Bombom. Bombom, pode crer, mas será que vai vir aquele baladinho que vinha antigamente ou novo agora, que é dois croquetezinhos assim? Faço ideia, acho que antigamente. Bombonzinho redondinho. Olha quem chegou pra você. O primeiro começamos com um de 175 gramas, 170 gramas. Agora estamos com um de 300 já, você já sente o pezinho. Será que ele tem 351 gramas? Acho que tem, pô. Quer pesar, né? Claro. Pesando já com a tarinha pra ficar com o ovo perfeito. Que isso, moleque? 351... Para quatro... Ah, tem uns bombons. Tem uns bombons, Guilherme. 412 gramas. Isso quer dizer que cada bombom... Faz a conta aí, Vinhais. 412 menos 351. Pô, sou mal de conta. 60 gramas. 30 gramas cada bombom. Ou o ovo tem mais. Ah, vamos desvendar. Eu quero ver o bombom. O sonho de valsa, ele já vem com seu próprio cheiro. É muito louco. Eu consigo identificar cada ovo pelo seu cheiro, sabia? De olhos fechados. Se eu cheirar assim, eu sei que é sonho de valsa já. Tem bombom? Sabia. Aí, os bombonzões, cara. Agora o teste real, Vinhais. Será que tem mais de 351? Balança com tara zerada. Coloca o nosso ovinho junto. 365. Olha aí, ó. Umas gramas a mais, o que é maravilhoso. Esse daqui, ele derrete mais rápido na tua mão. Eu encosto aqui por alguns segundos, minha mão já vai começando a ficar cheia de chocolate. Mas a parte mais importante a gente vê aqui dentro, ó. Vamos ver aqui nosso detalhe de chocolate. Ó, camadinha abrindo. Chocolate de dentro, ele derrete mais ainda do que o de fora. Não é o chocolate aqui dentro, né? O que, que é aqui dentro? Parece tipo paçoca, né? Não é uma paçoca, é uma pasta, não sei. Tem crocância, mano. Eu achei que ia ser só cremoso. Gostou, né, Gabe? Esse é o que mais passa a sensação de que você tá comendo um ovo de Páscoa e não um bombom, tá ligado? Ou chocolate em barra. É outra experiência você comer esse daqui ou comer esse bombom. Mas você sabe que é outra proposta. Com certeza. Quer um sonho de valsa? Lógico, manda. Gosta de sonho de valsa? Manda. Pedacinho pra você. Esse você lambuza muito mais, o que valoriza mais ainda o chocolate pra mim. Chocolate que derrete no teu dedo, pra mim tem mais cremosidade do que os outros. Gostosão. Que é muito bom. Agora é hora dela. Vem, vem, poderosa. O que ela mais queria comer, deixamos reservado pra ela provar junto. Você, é, mãe. Ela chegando maravilhosa. Olha como ela vem diretamente de Praia Grande. Essa princesa donzela indomável. Ah, coisa linda. Ela quer provar o de ouro branco. É o que ela tava mais afim de experimentar. Bonitinho. Esse daqui é uma mistura de laca que parece com um diamante negro, né? O ouro branco. Aí, se ó. Tu parar pra pensar, uma mistura dos dois ali. Chocolate branco, virou pra dentro, chocolate ao leite. Camada belíssima. Se você repara na divisão, a divisão tá exatamente perfeita. Posso comer? Brilha. O maior, né? Ah, como ela vem, minha princesa. Gostaram? Ele é crocantezinho, né? Vamos. Olha como tá derretendo. Pra ser sincero, esse seria o último do meu ranking. Por quê? Pô, experimenta. Esse vem bombonzinhos também. Bombonzinhos deliciosos. Tô muito feliz de estar gravando esse vídeo com você, sabia? Eu sei o quanto você gosta de doce. Eu também tô mais feliz ainda, né? Eu vou comer muito mais. Posso comer? Vai, chocolate. Sonho de valsa. Vê qual que seria o do seu ranking. Ele é mais sutil. Eu derrete mais na tua boca. Eu gosto de todos, na real. Ah, não. Com certeza, comprar, eu compraria todos. Os dois são gostosos, né? Esse daqui eu também acho maravilhoso. Então esse é o primeiro pra você. O ouro branco seria o melhor. Sim. Você comer. Vamos pros triplas camadas. Óleo, cheesecake. E qual, mãe? Tripla camada, avelã. Opa, opa. Vamos começar do menos doce pro mais doce. Eu acredito que o cheesecake de morango é o menos doce. Senão a gente começa no avelã e vai pro cheesecake, vai acabar perdendo sabor. Porque com certeza o avelã e o óleo tem mais
mais açúcar do que o cheesecake. Vou roubar a cena. É, sua boca já muda o paladar, vai ter que tomar um cafezinho antes. Você tá vendo pela TV, aponta o seu celular e já pede no app da Americanas. Ou vai até uma loja também mais próxima. É chocante o quanto de loja tem aqui perto. Tem uma aqui na esquina, tem uma no shopping. Se você não quisesse pegar carro, também dá pra você ir a pé. A embalagem já é totalmente diferente, ó. E o peso dele, 320, é praticamente o mesmo peso do outro, né? Que a gente comeu um sem essa tripla camada, 300 e poucas gramas. E agora vamos comer um 300 e poucas gramas com tripla camada. Na Americanas. Relaxa, na Americanas você acha. Essa camadinha aqui me lembra a Páscoa demais. Esse eu não quero te decepcionar, Vinhais, porém eu acho que não vem nada dentro. É, verdade. Ó, mas é recheado, isso aí vai ser legal quebrar. Você já vê a camada aqui dentro de recheio, ó. Quer puxar a metade, mãe? Vamos ver aqui dentro. Olha aqui dentro da minha mãe, pra ver a parte mais gostosa. E aqui, ó, dá pra você apertar. Olha aqui. Essa é a parte de cheesecake. Já vem um cheiro de cheesecake, né? Ah, tem bolachas embaixo. Tem bolachinhas. Olha aqui que legal. Posso comer? Depende de onde você é. Bolacha, biscoito, paçoquita. Um molho mesmo. Nossa. Bem crocante, bolachinha. Bem com as bolachinhas, bem crocante. Ao mesmo tempo, ela vem grudando como se fosse do diamante negro. Pedacinho de morango. E o chocolate, ele derrete absurdamente gostoso na tua boca. Ele vem quase um creme de chocolate. Bem cremoso, bem saboroso. A textura dele é maravilhosa. Mas a mistura de sabor... Você não é muito fã de cheesecake, né, Guilherme? Pior que eu sou fãzão. Lembra, mãe? No meu aniversário, eu sempre pedia cheesecake. Sim. Eu sempre preferi torta do que bolo. Do que bolo. Muito mais, tipo... Acho um absurdo aniversários comemorar com bolo. Eu amo bolo. Torta vem muito mais recheio. A torta é exatamente esse ovo. É recheio o tempo todo. Ovo de Páscoa. Só chocolate puro. Verdade. Só recheio, entendeu? Só gostosuras. Eu gosto muito mais. Mas... Avelã ou Oreo, mãe? Um avelã, né? Avelã. Esse daqui tá com cara de que vai ser surpreendente. Olha como ele vem lindo. Cheirinho bom. Cheirinho bom de avelã já vindo. Esse daqui seria o mais difícil de identificar com o cheiro, tá? Eu não conseguiria perceber. É um cheirinho de chocolate ao leite, né? Chocolate ao leite. Mas você não sente o cheiro? Do avelã? Do avelã é bem suave, sabe? Ah, mas tem. Mas tem um pouquinho, né? Tem. A camada e a textura dele, olha a beleza dele. Parece uma piscina de chocolate, tá vendo? Parece mesmo. Ele reflete na luz. Momento de abrir ele. Vamos ver ele aqui dentro. Olha que delícia. Olha. Olha que top. Recheado, hein? Brilha, mãe. Muito chocolate. Posso comer? Nossa. Muito bom. Disparadamente melhor. Mas muito. Vem com castanhas. Não tá escrito que veio com castanhas. Ah, amendoim. Amendoim. É amendoim, né? Castanha. Dá pra sentir bastante. Muito gostoso. Ela é uma textura pegajosa que entra na tua boca e fica. É um chocolate que só ele já te deixa muito satisfeito. Não é enjoativo. O que as pessoas chamam de enjoativo, eu chamo de felicidade. Muito boa. Páscoa, melhor. Qual que é o seu primeiro? Aquele que eu gosto muito, cadê? Ouro branco, ouro, né? Ouro branco é o primeiro. Agora esse, porque não é enjoativo. Você lembra, quando ela tava deitada ali, eu falei, mãe, você vai comer o tripla camada de avelã? Ela, não, não gosto muito de avelã. É mesmo, né? Me surpreendeu. Muito bom. Nada como experimentar, né? As novidades. Por isso que é bom você experimentar, mãe. Semana que vem sushizinho. Não, vem com sushizinho, não. Tá vindo pra surpreender. O Oreo? Vai ser o melhor. Será que o Oreo vai ser o melhor? Quer vir aqui? Não, não, vai tu, pô. Eu vou no nosso. Qual surpresa. Que é o teu preferido até agora, Vinhais? Esse. Esse é bom, esse. Tá confiante no Oreo, hein? Ele tem uma tripla camada que parece que é um Oreo mais cremoso, né? Chocolate ao leite, recheio cremoso e gota de biscoito. Abriu aqui o nosso presente. Olha como ele vem, mãe. Vamos ver. A surpresa. Cheiroso. Cheiro de chocolate ao leite. Hora de abrir ele aqui dentro. Ó, você já consegue ver uma diferença muito grande. A piscina de onda. Esse daqui ele é mais opaco, né? A cor dele. Uhum. Vamos ver a camada dele aqui dentro. Nossa, dá pra sentir que o recheio dele já é mais bruto, cara. Olha, ó, bem recheado também, hein? Bastante. Bem recheio. Dá pra ver as bolachinhas embaixo. De recheio. Vamos dividir esse aqui, mãe? Ó, pega a metadezinha pra você. Abre seu coração. Recheio. Ah, não pode deixar sem recheio, né?
crocância. Ah, que esse aqui é o mais crocante disparadamente. Focando só em tripla camada, seria avelã em primeiro, Oreo em segundo, cheesecake em terceiro. Avelã, Oreo ou cheesecake, meu amor? Pra mim, um avelã. Páscoa. E olha, veio bem recheado mesmo, hein, Gabe? Cheiozinho fera. Ó, é isso. Caraca, meteu a separada, olha as gotas de bolacha. Aham. Uhum. Vim até esse pedação aqui. Review com minhas! Muito bom. E esse foi o review com viés. Esse aqui, o Gabriel, pediu pra mim. Pensou em mim, né? Com certeza. Ó que do vem. Seu tamanho, moleque. Fogão de Páscoa gigante. Eu tô muito ansioso. Páscoa gigante. Olha o tamanho, mano. Ó. Radical esse aqui, cara. Vai ter vários brindes dentro, cara. Certeza. O que eu mais gosto é os brindes. São os brindes, né? Dá até uma dó, velho, desmanchar isso aqui. Calma aí. Pera aí. Ó o brinde. Ó quem chegou pra tu. Ó o brinde gigante. Chegou os melhores chocolates, mano. Ó, bonitinho, né? Parece um bolzinho, ó, de skate. Cachorro voltou. Ó, aéreo. Cara, muito idiota. Vou mostrar aqui todos os bombons. Ó a variedade, Gabe. Isso é maneiro, brother. Pode vir, vem comigo. Pode. Ou não vem? Cara, aqui está bonito. Ó. Olha que pedaço, brother. Textura lisinha. É o leite, né? É o leite. Cara, se eu fico num sofazinho, vendo um filminho, isso aqui eu mato em uns 20 minutinhos, dá pra matar fácil. Se você quiser falar uma hora. Nada. 5 minutinhos que nem pipoca, ó. Esse ovo é style. Mas ainda não acabou os ovos. Tem o seu presente, cara. E não é tão gigante assim, é um ovo diferente, numa pegada diferente. Vamos mostrar ele aqui. Lá vem ele, meu gamer. Olha como ele vem, PlayStation. Vai virar youtuber gamer o Vinhais agora. É um ovo diferente, né, brother? Isso aqui não, tipo... Não, aqui já tá com o brinde do lado de fora, já tá te mostrando o brinde, entendeu? Ah, esse aqui é tipo na lata. O brinde não tá dentro, porque o brinde é muito grande. Ah, chocolate ao leite. Ah, esse aí não é lacta, né? Esse daí já é outra marca, é delícia. Da Americanas, cara. Olha o brinde aqui. Olha, ó, collab. Será que aqui tem uma coisa? O brinde gigante do lado de fora, o cara que tá fazendo dentro ainda. Ah, eu quero, pô, pequenininho, eu gosto dos brindes pequenininhos. Olha que fofinho, ó. Leve pro seu escritório, né, ô, viagem? Jura? Tá a sua mesa de escritório aqui. Aqui, né, pô? Tu não vai me expulsar daqui, né, mano? Quero ficar contigo, cara. Esse daí é pra você comer no busão, voltando pra Santos. Opa! Fofo. Olha, tem uns negocinhos que você gosta, esses arabescos aí, né? Não sei o nome direito. Essas arestas de design. Ah, esse aqui, sabe o que é? Esse aqui é tipo aqueles ovinhos pequenos, que é mais juntão, porque, olha, ele não separa tanto, aí você abre meio que assim, ó. Ah, ele não descolou. Não, ó. Legal. Bem cremosinho, brother. Mas o meu ranking, o meu primeiro é ainda o Sonho de Valsa. O Sonho de Valsa foi diferenciado. Você deve estar se perguntando o que eu vou fazer com mais de 2 kg de chocolate. Se você reparar, eu cortei na metade de todos, a outra metade vai para alguma pessoa que vai comer muito feliz, né, Vinhais? E dá um salve pro Manu também, né? Manu, um salve, um vídeo especial para você. Se você conhece o Manu, já marca ele aí. Gaba, dá like, deixa seu like e se inscreva no canal.